O Sotavento Algarvio recebe-nos com a promessa de momentos inesquecíveis e nós reunimos as melhores sugestões para o escape perfeito. Passeios na praia, o sol, o descanso, o contacto com a natureza são vários os ingredientes que fazem desta zona do Algarve um dos mais apetecíveis destinos de férias da Europa, e não é só no verão. Do glamour de Vila Moura à riqueza natural da Ria Formosa, não faltam motivos para rumar ao sul do país em qualquer altura do ano. No portal escape.pt encontra as melhores sugestões para uma escapadinha ao Algarve. Em Vila Moura, o Tivoli Vitória distingue-se pela elegância e sofisticação, presentes até nos mais pequenos detalhes. Dê-se ao luxo neste magnífico hotel. As suítes primam pelo bom gosto e o conforto dos quartos completa-se com uma lista de serviços especialmente concebidos a pensar numa estada perfeita, do princípio ao fim. Menu de almofadas, menu de banhos aromáticos preparados pelo mordomo do hotel, mimos que fazem toda a diferença. A suíte presidencial cumpre com toda a elegância os requisitos mais exigentes em qualquer um dos espaços que a compõem, e a vista do terraço é certamente memória a guardar. Na piscina encontra a tranquilidade de que precisa, e neste cenário só faz sentido deixar-se ficar e aproveitar cada instante. Elements Spa by Banyan Tree, um templo de relaxamento onde o tempo para e o seu bem-estar absoluto é o único objetivo. Para o alcançar, entregue-se a um dos tratamentos de inspiração oriental num ambiente íntimo e exótico. O restaurante Gourmet Emo apresenta uma carta sazonal que reflete a qualidade dos produtos escolhidos. Explora-se a fusão inesperada de sabores e a criatividade dos pratos resulta como um apelo aos sentidos. Prove este presunto de veado com piranache e frutos vermelhos com redução de calda de cerejas numa sala sofisticada. A proximidade com o prestigiado Oceânico Vitória, palco do Portugal Masters, permite jogar golfe sem grandes deslocações, e se nunca experimentou, aqui está a oportunidade perfeita para aprender. Sugerimos uma aula de iniciação com o profissional do campo. À curiosidade e empenho de Manuel Janeiro deve-se uma excelente garrafeira que obriga a uma paragem no restaurante Veneza, em Meimunis. Perto de Paderne, o Veneza não é só um sítio onde se come bem. Aqui o vinho é protagonista e antes de chegar à mesa. Nesta sala, as prateleiras estão forradas com garrafas, uma visão que faz as delícias dos apreciadores do néctar dos deuses. Tudo começou há mais de 20 anos. Em 83 eu já tinha algumas marcas de referência do nosso país, que naquela altura eram mais Bairradas, Dãos, Poucos Dores. E daí a clientela também achar piada aqui no campo existir já aquelas marcas de referência a nível nacional. E aí, daí ensinarem-me também a conhecer outras marcas que iam saindo. Portanto, e eu criei um certo entusiasmo e um certo gosto pelos vinhos. São cerca de 1.800 referências à disposição para levar para casa ou consumir no restaurante. Se for este o caso, pode pedir aconselhamento para garantir uma harmonização perfeita. Com uma sopinha de feijão, por exemplo, liga muito bem um Barranco Longo Reserva. É? Com uns lombinhos de porco com amêijoas, tem que ser um vinho um pouquinho mais encorpado,
então Toriga Nacional Marquês dos Valos. Uma sobremesa, eu aconselho sempre um Porto com a sobremesa, com um morgado de amêndoa ou um choca-figo, que é um figo com chocolate, e então um vintage é excepcional. Passando por aqui, impõe-se uma visita à Ria Formosa. Sugerimos um passeio de barco para descobrir a beleza natural deste parque. Subimos a bordo no cais da Porta Nova, em Faro. A embarcação é da empresa Animaris e a proposta é navegar pelas águas da Ria Formosa para ver de perto a vida deste parque natural. Dunas, salinas, sapais, caniçais são cenários distintos que marcam a paisagem, um palco privilegiado para a observação de aves. São 238 espécies identificadas, 80% das quais migratórias, aves que encontram aqui o alimento de que precisam para recuperar forças e voar para outras paragens. São 60 km de extensão total de um sistema de ilhas-barreira que protegem o parque natural do impacto do oceano. As correntes vão definindo os canais por onde passamos neste santuário de plantas e peixes que se transforma radicalmente com o baixar e subir da maré. Viveiros de amêijoa, o marisqueio, pesca e salicultura são algumas das atividades que ocupam mais de 8 mil trabalhadores na Ria Formosa. Há saídas regulares com a ilha deserta como destino. A experiência com um guia da natureza tem o custo de 20 euros por pessoa. Se pretender um outro roteiro, também é possível, só tem que fazer marcação. Na ilha deserta, o restaurante Staminé recebe com a garantia de uma refeição pautada pelos sabores da região, num cenário deslumbrante. Uma vez na deserta, uma das 5 ilhas da Ria Formosa, sugere-se um passeio para desfrutar de uma paisagem única. Caminhe pelo passadiço de madeira ou pela praia. Isto vai abrir-lhe o apetite para uma refeição memorável no Staminé. Neste espaço, com vista desafogada para o mar, o convite é para partilhar a comida e uma boa conversa, um incentivo à tertúlia gastronómica. Os estímulos chegam com as entradas. Vai querer trocar impressões sobre estes deliciosos camarões da praia para tentar descobrir o segredo picante que os envolve. E a mochama de atum com gaspacho não vai deixar sem assunto. São receitas tradicionais inspiradas nas raízes familiares e na qualidade e frescura dos produtos da região. É por isso natural que o destaque seja dado ao peixe. Surpreenda-se com esta fresquíssima dourada grelhada no forno, prato que combina na perfeição com a vista e com um copo de bom vinho algarvio. Não parta sem provar um exemplar doce conventual do Algarve. A fatia de Santa Clara vai adoçar-lhe a boca para a viagem de regresso. O Palácio do século XVIII, cuidadosamente recuperado, é hoje uma pousada envolvida por bonitos jardins a descobrir em Estoy. Mandado construir por volta de 1782 pelo morgado Francisco de Carvalhal e Vasconcelos, o Palácio de Estoy atrai visitantes seduzidos pelo encanto que é agora partilhado com toda uma ala moderna. É nesta zona de projeto assinado por Gonçalo Birne que ficam os 63 quartos e suítes da pousada de Faro, confortáveis e de decoração contemporânea. Nos salões saltam à vista as linhas decorativas estilo Luís XV e as pinturas e talha dourada destacam-se entre algumas peças restauradas. Os jardins implantados em socalcos revelam inspiração no traçado francês e italiano e a casa, tal como se cria na época, assume posição central e imponente no topo destes espaços de passeio, onde pode admirar painéis de azulejos, estátuas e bustos. A piscina exterior oferece-lhe descanso e vista relaxante de mar e serra. No restaurante O Visconde, a carta inspirada na cozinha portuguesa exibe bons exemplares de qualidade em pratos de apresentação cuidada e sabores apurados. A estadia na pousada de Faro varia entre os 130 e os 220 euros. Localização privilegiada na Ilha de Faro, o Sui Generis é um espaço arrojado que aposta na cozinha de fusão.
A esplanada do restaurante convida ao Dolce Fare Niente e, nos dias de sol, aproveitar este cenário com os pés quase na areia é um luxo. Aqui servem-se refeições ligeiras e recomendam-se os deliciosos sumos naturais de fruta. O deck é apenas uma das propostas do Sui Generis. Lá dentro, no primeiro andar, está uma sala de ambiente sofisticado, onde o mar se mantém em cena. A carta explora de forma criativa a fusão de sabores com o toque do chefe Luís Ricardo. Puré de batata com beterraba, filete de pregado e courgette recheada com cogumelos e molho de curcuma é uma das opções. Inspirada na requintada pastelaria francesa, clafoutis de framboesa e gelado de tangerina com base de gelatina de menta para terminar. No terraço, elaborado in loco pelo chefe Gilberto Silva, o sushi, novidade do verão passado que veio para ficar e que combina na perfeição com o som das ondas da praia. O preço médio sem vinho no Sui Generis é de 35€ por pessoa. Até ao dia 24, visita a aldeia do Pai Natal na cerca do convento em Lolé. Esperam no ateliês, insufláveis e outras atividades para passar tempo em família. Até 26 de dezembro, o Coliseu dos Recreios em Lisboa transforma-se num palco único de espetáculos e diversão para crianças e adultos com o Circo de Natal. Dias 22 e 23 às 15 e a 25 e 26 de dezembro às 16 horas. Também o Coliseu do Porto apresenta um espetáculo cheio de surpresas com o monumental circo a decorrer até 2 de janeiro do novo ano. Para este e outros destinos, consulte o site escape.pt e boas viagens! Novo Dacia Duster. Escandalosamente acessível. Dacia. Grupo Renault. Tivoli. Hotels and Resorts. custojusto.pt. Liga Relvado. O jogo que dá prémios aos melhores treinadores.